Olá pessoal, tudo bem? Olha só, estou aqui no meu orquidário, vim trazer para vocês uma amostra, né, das florzinhas que saíram, das orquídeas que estão florindo. Essa aqui, ó, é uma Goloegeme cristata. Foi plantada, no dia 2 do 11 de 17. Olha o resultado dela aqui, linda, toda branquinha, umas florzinhas muito lindas. Aqui também a gente vê, né, vou pegar aqui uma Phalaenopsis amarela, muito linda também. Aqui eu tenho a etiqueta que eu falei em cima, gente, mas olha que linda. Se não me engano, é uma Cherry Baby. Muito lindinha também, floriu agora. Essa aqui é uma Phalaenopsis que tá nessa